meu caro, você está vendo o que eu estou vendo na nossa frente? Cara, eu tô em cima, não tá na minha frente, não. Vamos nesse da abóbora, então, vai. E aí, galera, tudo beleza? Aqui é o Assassin. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje a gente vai ter que correr um pouquinho nas coisas, beleza? Vida de professor, depois fala que é difícil, você vê? Ô, professor, eu tô com uma dúvida. Você falou que a anatomia do amor acontece aqui? Sim. Ok, boys, meu Brasil, beleza? Eu falei, bifes, cara. E eu acabei dando de cara com isso aqui. E aí eu me dei conta que esse aqui é o quinto ginásio, cara. Basicamente, meu tio.exe falou que eu ia pagar pelas consequências por ter criado meu próprio mundo Pokémon. E eu achei Naganadel. Mano, eu não sei. O Naganadel é outra bicha. Tipo o quê? Ele é forte como lendário? Eu não sei, mano. E agora o nosso real objetivo é capturar ele usando a Pokéball. Esse cara do Zeni. Oxe, que miséria é essa aqui? Ah, ele colocou o brinde de Pokémon aqui em cima. Nossa, ele ficou mó bonito. Ai, meu Deus. Tô descendo pro infinito. Que bagulho muito louco isso que ele fez. Seguinte. Vamos três embaixo. Charizard, vem comigo, Charizard. Tu tá lagado por quê, cara? Vem. Tu tá lagado, é? É a net da padaria. Tá doido nosso Charizard, tá? Tá louco, hein? Vai jogar outro jeito. Mentira. O quê? Eu achei uma torre dos pillagers. Vamos derrotar eles? Vamos, vamos. Só isso, João. Eu peguei só não sei o que tá acontecendo. Isso aí, galera. Vamos pra cima. Como é que eu pego essa armadura, pelo amor de Deus? Alvinho. Oi? Vá pra frente do seu lado agora. Como? Por favor, respeitar aqui, por favor, como o rei, tá? Isso? Todo mundo sabe que pra fazer um Mewtwo você tem que duplicar o Mew com essa máquina aqui. Então provavelmente o Mewtwo.exe deve ter muita raiva dessa máquina. Mano, peraí. Peraí. Encontrei! Encontrei o Cobalion! Encontrei o Cobalion! É meu. É meu, já não, cheguei. Não, não. Encontrei o Cobalion. Encontrei o Cobalion, mas... Explosão de veneno seco, dando nível. Fantasma aqui! Tem uma coisa aqui, tá? Tem um marshmallow, tem carrinha. Ele tá acampando? Pera, faz anos que eu não vejo ele. Nossa, tô dando uma chance pros pokémons brilharem, só isso. Né? Galera, eu achei aqui, é um Suicune, cara. Não, impossível, galera. Três lendários em um vídeo, não dá. O cara tem um Sogoléu, meu! Mano, what the f***? Tio, por que você tem esse Pokémon, velho? Esse... Nossa, velho, ferrou. Ferrou muito. Zamazenta? Ah, é? Então toma uma só também, vai Zamazenta. Não dá dano. Toma aí, ô pateta! E o outro é... Ah, é? Mandou esse, é? Eu posso deixar ele paralisado, mas quando ele dorme, ele fica dormindo. Capturou! Aí, mano! Nós temos aqui a Dive Ball, vai, Dive Ball. Pronto. Mas Dive Ball não funciona com Pokémon Ice. Mas acho que vai funcionar contra... Não! Já tá... Opa, qual que era o seu? Ah, você jogou esse daqui. Joltik. Sim. Aí, vai evoluir, agora sim. Eu tava sofrendo aí no ginásio porque eu esqueci que esse bichinho aqui tinha evolução. Vamos, Frog. Ai, tem um gigantesco querendo me derrotar ali, ó. Gente, olha aquele Pokémon, que bonito. Caraca, olha aquilo. E olha aqui, mano. Ai, caraca, eu tenho o Metagrosshine. Ele é minúsculo. Ele é muito pequeno, velho. Ele é pequenininho, ele é o mini Metagrosshine. Mas é da hora demais. Nesse cara aqui, se eu não me engano, eu posso voar. Ah, moleque. Eu só preciso do centro Pokémon e também daquela lojinha, porque provavelmente a gente consegue comprar aí algumas Pokébolas já, porque já adianta muito, rapaziada, a gente pegar Pokébola comprando do que craftar. Craftar demora um pouco, mas isso... Eu não sei se eu tô com algum Pokémon errado no meu time aqui, mas não tem problema, tô cheio de Berry lá de EV e tal. Opa, pano escolhido. Aí, pessoal, tô vendo aqui um Psyduckzão, boa. Agora dá tempo de nós... Dá tempo não, né? Dá pra nós tirar uma foto aqui dele. E olha só que da hora, mano, Psyduck foto. E muito top, galera, ó. Primeira foto aqui de sub já foi tirada. Agora eu vou pra do Zeldris, mano. Salve, Pit Gang, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui de Minecraft por Guerreiros, cara. E olha só a galera que tá comigo aqui hoje, mano. A gente falou oi aí, ó. E aí, galera? E
a Nanda tem aqui um... que isso? Um Pidgeot que passa... que é isso no cabelo? Head and Shoulders. Olha o cabelo dele, tá muito cabeloso. Olha isso, cara. Então a gente vai colocar a tocha aqui. Adorei, ó. Que beleza. Ficou, ó. Uma bosta. Tá, ele teve um problema muito maluco quando ele volta. Por isso que foi tão rápido. Vamos ver se eu consigo pegar um avião no céu. Meu Deus, mano, que da hora. Caraca, eu já ia falar que, tipo, não achei nada. Calma, a gente tem que... Tá, aguenta, por favor. Ok, eles vão smoke screen. Mano, ele não pode morrer por nada. Eu já ia falar, olha, gente, não deu muito certo. Eu vim procurar, vamos lá pra outro lugar. Vem pra mim. Mano, caraca. Que coisa mais louca, mano. Rapaziada, tava aqui na Prophet Forest, era a lua de Dark Cry, eu falei, general, vamos ficar aqui pra ver se acontece alguma coisa. O que aconteceu, general? Ou, spawnou o Sherness. Que isso, cara? Sherness de noite? Não, tô brincando, cara. Dark Cry. Ó, peguei. Aí, pessoal, eu vou abrir essa outra caixinha de Megstone. Ok, pessoal, já tô abrindo aqui a caixa de Megstone, eu vou ver o que vai vir. E veio uma de... Ah, mentira. Veio a pedra Metagross. Meu Deus. Cara, desse aqui, pessoal, eu queria muito ganhar um Lugia, de verdade. Um Lugia pra mim seria perfeito. Então, cara, vamos ver se vem Lugia aí. Celebi, meu Deus. É isso aí, galera. Esses são todos os participantes confirmados até o momento para participar da nossa série A Lenda dos Campeões. E a partir de amanhã está liberado o primeiro episódio. Para todo mundo que quiser postar, já pode postar, tá? Às vezes alguém ali não poste amanhã, posto depois, outros dias e tal, porque cada um tem seu ritmo. Mas a partir de amanhã está liberado soltar o primeiro episódio e também fazer as lives. E é muito importante lembrar vocês que, assim... Nem sempre todos os participantes que apareceram no teaser vai soltar nem o primeiro episódio ou vai até o final da série, tá? Toda a série sempre existe bastante desistência, sempre. Alguns até nem começam, já aconteceu na temporada 1, 2 e 3. Inclusive, se você quiser assistir essas temporadas, o link sempre vai estar fixado no comentário, tá? Na descrição do vídeo, tá bom? Sempre vai estar lá. Inclusive, na descrição também tem o link que tem todos os canais, pra você já começar a seguir eles agora, tá? Então você vai ter um link e através desse link você vai ter acesso a todos os canais e aí você vai clicar lá e vai acessar o canal da galera. E às vezes faltou algum participante que você gostaria que estivesse aqui, mas nunca vai dar pra saber exatamente o que aconteceu. Teve participantes que eu convidei e não me respondeu, teve participantes que eu mandei mensagem, respondeu agradecendo, mas infelizmente não quer participar, e tem participantes também que participaram às vezes de outras temporadas e que, sinceramente, eu achei melhor nem convidar pra essa nova temporada por ter dado algum tipo de trabalho, alguma coisa meio... não trabalho, mas alguma dor de cabeça pra nossa série, pra mim, que é o organizador, de uma maneira meio negativa. Então, achei melhor não convidar pra não desgastar relacionamento, amizade, nem nada. Mas da mesma maneira que a gente pode receber novos participantes durante a série. Então, o que eu vou fazer? Eu vou esperar até sábado que vem, vou dar uns 7 dias, pra ver quem começou a série. Quem não começou a série, quem nem falou comigo, quem não mandou nem o nick pra entrar no nosso servidor lá no whitelist, eu já vou dropar essa pessoa da série automaticamente. E assim, vai liberar vagas pra novos participantes. Pode vir youtubers grandes? Podem. E também youtubers que estão começando por agora. Eu passei o formulário pra galera preencher, tá? O formulário não tá sendo mais preenchido, não tá aceitando mais preencher, né? Solicitar ali presença na nossa série. Porque quem realmente quer participar já tava por dentro. Então já fechei o formulário e todo mundo que preencheu o formulário é o seguinte. A partir do momento que dropar, daqui 7 dias, dropar participantes, eu vou colocar novos participantes na série. Então se você preencheu lá o formulário como o Nilzinho e alguns outros, vai poder participar. Então tem que esperar esses 7 dias para ver se alguém vai dropar. E tem um rapazinho que tá me flodando bastante, o Jean Pedro. Jean Pedro, é o seguinte, se você preencheu o formulário, você vai ter a oportunidade de entrar assim que alguns participantes droparem da série, tá bom? Caso você não tenha preenchido o formulário, não tenha nada que eu possa fazer e aí você vai ter que esperar a próxima temporada. Beleza, Jeanzinho? É isso aí, tá bom? E obrigado pelo interesse de participar da nossa série. E obrigado a você que já tá ansioso. Então, o meu primeiro episódio sai amanhã, às 10 horas da manhã. Coloca o alarme aí no seu celular, dá um jeito, cara. Porque se depender do YouTube, aí você sabe como é que é. Então, coloca o alarme no seu celular aí, amanhã, 10 horas, vai estar o meu primeiro episódio, que já tá gravado, tá tudo certinho, eu tô ansiosaço pra soltar pra vocês, beleza? Então, amanhã, oficialmente, começa a Lenda dos Campeões, beleza, morcegada? E vai ter live aqui também no canal da Lenda dos Campeões. Vai ter live aqui, vai ter live na
lanchinha, então vai ser uma grande festa. E se você quiser fazer download do mod pack, eu vou deixar disponível pra você. Então tá no nosso Discord, eu criei um Discord só pra galera da nossa série de Minecraft. E vai ter pro público também, alguns canais lá para o público. Tem canal de voz, tem canal de mensagem, tem aonde você vai poder colocar os seus desenhos e também tem um canalzinho lá do mod pack com passo a passo, o que, que você precisa fazer pra você entrar no nosso, na verdade, instalar o nosso mod pack, tá? Agora o mapa, ele vai estar disponível só lá mais pro final da série mesmo. Beleza? Valeu, galera. Tamo junto, então. Até amanhã, às 10 horas, com A Lenda dos Campeões. Quarta temporada. Tô ansioso. E você? Coloca no comentário. Compartilha esse vídeo com mais pessoas que você sabe que gostam de Minecraft, que sua mãe e tudo mais, e gostava das nossas séries. Vambora, galera. Amanhã começa a festa. Sorria mais, pratica o amor, busca seus sonhos. E até amanhã. 10 horas. É nóis, enfim. Valeu.